O Fernando Ferreira tem detalhes dessa informação, porque fechamento de postos de vacinação contra a Covid em recesso de fim de ano provoca reclamações. Nesses dias foram registradas longas filas e até desistência do imunizante no CA aqui em Araraquara. Eu vou pedir para a nossa produção tentar contato com o cidadão que disse que desistiu de tomar, receber o imunizante, porque eu quero saber se ele voltou em outra data e se voltou, encontrou a mesma situação. A gente tem recebido reclamações críticas ao setor de saúde que centralizou a aplicação do imunizante durante o recesso de fim de ano no CEAR. Tem também no CESA, mas no CESA é um pouco diferenciado. Pois não, Fernando Ferreira? O Walter Eugênio, ele reclama que a fila de vacinação contra a Covid-19 está cansativa no CEAR em Araraquara. Ele cobra uma explicação da pasta da saúde em relação ao fechamento dos demais polos de vacinação durante esta semana. Ele conta que preferiu ir embora sem tomar a vacina por conta da demora. Um outro caso também, Chico, é o Mário. O Mário nos procurou aqui e reclama também da demora nessa fila de vacinação. Segundo o ouvinte e telespectador, ele ficou mais de 2 horas no CEAR e acha um absurdo apenas um polo para aplicação do imunizante durante esse período. Vamos tentar, portanto, viu, Marcos, falar com o Mário para saber se ele retornou ao CEAR e se ele encontrou um quadro diferente, porque a gente mais tarde vai até tentar contato com a secretária da Saúde, Eliana Onaim, para entender como que ela avalia essa situação. Seria possível ter mantido mais postos de vacinação durante o recesso de fim de ano? A prefeitura não está funcionando. Mais setores importantes, setores estratégicos, como por exemplo o setor da saúde, poderia ter criado um sistema diferenciado durante o recesso para imunizar a população que precisa tomar a terceira dose ou ainda a segunda dose. Daqui a pouco, mais tarde, a gente tenta contato com a secretária, mas eu gostaria primeiro, viu, Marcos, se você conseguir contato com o Mário, de falar com ele, porque não foi apenas o Mário que reclamou, né? Essa informação que o Fernando trouxe, o Walter Eugênio também disse que está cansativa a fila no CEAR. Então, há outras reclamações também, claro que a gente não vai colocar todas aqui no nosso programa, porque não temos espaço para tudo isso, mas mostra que há um problema, Luiz Antônio. Há um problema e se o contribuinte está reclamando, é importante que o setor público busque entender e, de repente, resolver o problema. Há duas formas de olhar se o copo está meio cheio ou meio vazio, como a gente já descobriu há algum tempo. A pessoa pode tanto dizer, olha, são apenas 2 postos de vacinação nesse fim de ano, nesse recesso, isso é um absurdo, como pode a secretaria alegar? Há um recesso, né, tradicional, né, o período de descanso da rede de saúde, e mesmo assim foram mantidos 2 postos de vacinação para a vacinação não parar mesmo durante esse recesso. Eu entendo a dificuldade das pessoas. A nossa vida é muito corrida, né? As pessoas buscam sempre o melhor horário para ela e é justo que haja esse tipo de situação. Agora, há de se entender, né, que o Estado de São Paulo aplicou, desde que a imunização começou, mais de 84 milhões de doses. É um número bastante expressivo se a gente pensar na logística de aquisição, de distribuição, de armazenamento, de aplicação dessas mais de 84 milhões de doses. Araraquara já aplicou, eu acho, mais de 400 mil doses ou coisa parecida. É uma logística muito grande que funcionou. Apesar de uma reclamação, de um tempo de espera um pouquinho maior aqui ou ali, né, as pessoas conseguem tomar a sua vacina. Eu, sinceramente, acho que a gente precisa de um pouquinho de paciência, né? Há um recesso, né? Não houve interrupção da vacinação, entendendo que as pessoas podem usar esse momento. Há períodos do dia em que há um fluxo maior, há períodos que não há nenhuma dificuldade de vacinação. Eu me lembro um dia que o Marcelo Bognoli, às 10h30 da manhã, no Jornal da Morada, disse, olha, a fila sai lá do CEAR e está aqui, quase no Balão do Soldado, né? Um colega deste mesão, se ele quiser, se identifique depois, ia tomar a vacina, falou, olha, eu acho que vou ter que procurar outro posto, então. Mas saiu às 11h15 e não encontrou mais ninguém. 5 pessoas na minha frente. Então, quer dizer, a coisa tem hora de maior demanda, tem hora de menor demanda. Pelo benefício da vacina,
vale a pena esperar. Eu já fiquei na bilheteria de estádio de futebol uma hora para comprar ingresso, mais uma hora para entrar num jogo e tal. Eu fico tranquilo uma hora para tomar a vacina. Só um minutinho, por favor, Ernesto, já passo para você a fala. Essas imagens que estamos acompanhando é da fila, né? Para a imunização no CEAR, foram registradas ontem. Ontem pelo Mário, que mandou aqui a bronca, dizendo que desistiu. A fila era tão grande que desistiu. Realmente, há uma fila de carros ali e... Não sei se só o Mário desistiu, se tem mais alguma coisa, alguma pessoa também que resolveu voltar para casa. Se você, inclusive, achou que a fila era muito grande, tinha algum compromisso, ou porque você já estava cansada de esperar, voltou para casa, quiser participar aqui, pode ligar no 3311-3000. Pois não, Ernesto? Eu vou seguir pela linha do copo meio cheio também, como o Luiz disse, porque... Tivemos muito tempo e muita oferta de vacina e, mesmo assim, o número de atrasados que a gente tem, por exemplo, a segunda dose, é uma coisa completamente inaceitável. Tiveram meses para fazer isso e agora vão procurar em cima da hora e não vão encontrar. Conversando com o pessoal do César, que tem sido muito criticado por ter disponibilizado apenas 50 senhas por dia, que o pessoal diz... Todo mundo entrou em recesso, está todo mundo em folga, acaba desovando tudo aqui. Nós também temos algumas pessoas que estão em recesso, não temos a plena força de trabalho. Você está em recesso? Não tem como... Eu não estou... Eu não estou. Você não está, mas tem gente que está. Não sei se você está trabalhando no comércio, está em recesso. Mas quem está em recesso, eu tenho culpa de... Do funcionário público está em recesso. A pessoa que está em recesso, ela não está trabalhando. Cidadão tem que tomar a vacina. Chico, deixa eu terminar. Ele não precisa ficar se culpando por quem está em recesso. Tem que ser elegante. Eu estou no meio do raciocínio. Eu só estou discordando dessa história de recesso. Ah, então você espera eu terminar de falar e aí você simplesmente vem e destrói toda a argumentação que eu montar. Mas deixa eu fazer meu raciocínio, por favor. Por favor, continue. Algumas pessoas não estão trabalhando. Vamos supor que você tem ali... 50 pessoas que fariam um atendimento no César. De repente, 20 ou 30 delas estão de folga. Você tem 20 pessoas para fazer o trabalho que 50 normalmente fariam. Então, é uma época diferenciada. Ninguém está falando em fazer isso por longos meses. Nós estamos falando apenas do período entre o Natal e Ano Novo. Cabe um pouco de paciência e um pouco de compreensão. Porque se você não tomou a sua vacina até agora, que está sendo oferecida desde janeiro, você pode muito bem esperar mais 8, 10 dias. E é natural que o funcionalismo público, que trabalha de uma maneira bastante forte durante o ano todo, tenha direito aos seus recessos. Está previsto na legislação trabalhista, Chico. Eu não estou inventando isso. A pessoa conquistou esse direito e está desfrutando desse direito. Mas eu não estou discordando do recesso, Chico, no sentido de que ele não tem direito, Ernesto. Recentemente você teve de férias. Ele não Alguém tem ligou para você e falou, Chico, você recesso, não mandou a pauta. Você estava de férias. Não é férias. É um direito que você recesso conquistou e estava desfrutando. São coisas então, distintas na legislação. Vamos ter um pouco CLT, de paciência. Já que você citou. Vamos encher um pouco... O coração de amor, é uma época de final de ano, vamos parar de sair batendo em todo mundo. O setor mundo. Da saúde tá muito cansativo isso. Deixa eu falar para de polarizar você uma coisa, um monte de coisa que não aí. Merece essa polarização. Exatamente, um monte de coisa Ernesto, que é isso. É a necessidade de polarizar tudo recesso, e sabe encontrar um culpado. Recesso não é férias. E eu não estou dizendo aqui que o setor da saúde não possa ter recesso. O que eu estou dizendo é que o setor público precisa se estruturar para que parte... do atendimento continue, mas continue atendendo o cidadão. E não continua? Com todo... Tá tudo fechado? Não, continua atendendo, mas você viu a fila aí? Ok. Você tem muito menos gente para trabalhar. Você é natural. Foram mantidos dois postos de vacinação em pleno recesso. Se a pessoa não quer enfrentar a fila, segunda-feira vai voltar nos outros postos. Ela pode na segunda-feira tomar sem fila. Ela tem que tomar hoje. Ela pode tomar segunda sem fila. Muito me estranha vocês que tanto criticaram quem estava atrasando, por exemplo, para tomar a vacina. Hoje o Ernesto chega aqui e fala, você pode esperar 8, 10 dias se você não tomou ainda. Não, se o cidadão foi no posto de vacinação, ele tem que ter ali a disponibilidade para tomar. Bom, e sem precisar esperar 3, 4 horas. O espanto é o contrário, né? Quem não se espantou com um governo que negligenciou a compra da vacina quando morriam 2 mil pessoas por dia, agora acha absurdo ter dois postos de vacinação. Ah, eu vou politizar o debate? Chico Lourenço, esse discursinho, o Ernesto tem toda a razão, Ernesto, parabéns pela sua clareza. Essa tentativa de polarizar, sabe, de achar culpado, eu sinceramente passo por postos de saúde de Araraquara que são palco de vacinação sem fila. Agora em dezembro inteirinho, ótimo, inclusive, sem fila. Então, quer dizer,
Há momentos que vai ter um fluxo maior. Dá, o dá setor no ar não aquela consegue. Sua dica, Luiz não Antônio. Consegue. Pra quando voltar normalmente, o que, que o pessoal deve fazer? Você me deu uma dica de ouro, que é o pessoal ir às vezes nos postos mais periféricos. Eu gostaria que você falasse essa dica, porque ela é muito bacana. Bom, Ernesto, até que é um pouco óbvio, né? Alguns postos têm menos fluxo de pessoas, alguns horários. É que eu não posso dar essa dica geral, porque há de se entender a necessidade, a flexibilidade, a capacidade de mobilidade de todo mundo. Mas eu acho que a causa vale a pena. Nós não estamos falando de algo supérfluo, né? Nós estamos falando de vacina, nós estamos falando de salvar vidas e isso exige de todo mundo um sacrifício muito grande. Eu acho que o setor de saúde se sacrificou sobremaneira. Eu vejo nos postos de saúde, inclusive aqui no CEAR, né, as vacinas sendo acondicionadas, Fernando, você já viu isso também, em recipientes, em isopor, em caixas térmicas, quer dizer, tem uma logística, né, para você manter isso de modo saudável para chegar à vacinação. As pessoas vão tomar a vacina, vão conseguir tomar a vacina, não ficarão sem a vacina. Nesse período, nessa semana, são dois postos apenas. Fernando, parece que os colegas da mesa aqui, eles estão achando que a cidade não continua o seu ritmo normal durante o recesso. Continua, então tem dois postos para isso. Porque, por exemplo, eu tenho certeza que tem pessoas que trabalham no comércio que precisam tomar a terceira dose e não conseguem ficar 3-4 horas na fila esperando, porque tem que voltar. Insensibilidade da empresa. Porque tem que retornar. Insensibilidade da empresa. Você também acha que é normal, mesmo durante o final de ano, as pessoas esperarem 3-4 horas ou não? Chico, acho que você está cri-cri demais. Sabe, eu acho que, infelizmente, as coisas não são assim. Não, tem três chatos e um legal aqui. Não, eu acho que a gente tem que pensar de um jeito diferente. Primeiro, eu quando fui tomar a primeira dose da vacina, eu fiquei 3 horas na fila. Tudo bem. Saí agradecido de depois ter ficado 3 horas, porque fui um dos beneficiados naquela primeira leva de vacina. Então, Quando todo mundo morrendo, quando todo mundo estava vivendo aquela situação dramática, eu, por ser professor, consegui tomar a vacina. Então, eu fiquei muito agradecido. Se tivesse que ficar 5 horas na fila, eu teria ficado 5 horas na fila e fiz questão de publicar isso na minha rede social, porque eu acho que a gente tem que agradecer. Agora, eu quero fazer o seguinte, quero fazer até uma pergunta a você. Se você fosse fazer uma pesquisa com todas as pessoas que estavam na fila, e muitas delas possivelmente reclamando do tempo de demora de 2 horas, será que todas elas tiveram outro momento onde podiam ter ido e não foram? Será que elas poderiam ter tido um outro momento e acabaram não aproveitando esse momento e preferiram justamente agora? Eu acho que todo mundo tem direito a recesso, todo mundo tem direito a férias, mas se há uma categoria que trabalhou de forma incessante durante todo esse período na questão da vacinação foi o pessoal da saúde. E eu vejo que outras cidades, diferentemente de Araraquara, interromperam a vacinação durante esse período. Araraquara não interrompeu, apenas diminuiu, porque eu sei como é difícil você, nesse momento... Bom, acho que a gente sente isso no dia a dia, né? Quantas vezes a gente precisa de alguma coisa, né? Nessa época é tudo mais difícil. É complicado. A saúde ainda mantém postos para que haja esse tipo de vacinação. Então, acho que, sabe, hoje reclamar nossa, de 2 horas... Fazendo favor, manter não, não, não é isso, Chico, não é isso. Acho que você compreende que errado, você tem uma visão um pouco turva do que está acontecendo aqui. Que é isso que vocês estão querendo dizer. Nossa, está vendo? Está fazendo um favor manter durante o recesso postos de vacinação. Não, não é isso, Chico, não é isso. Eu estou dizendo que não houve prejuízo de continuidade. Continua sendo aplicada. Ela continua exercendo a sua função, continua lá, independente do período. Agora... É claro que as pessoas querem ser atendidas na hora. Eu adoraria chegar, por exemplo, muitas vezes num banco e ser o primeiro da fila, mas não sou. Então, a gente tem que acabar entendendo também algumas coisas. Eu acho que a gente precisa ter uma balança um pouco mais calibrada, Chico. Eu acho que a sua está um pouco fora de prumo.